Olá, muito boa tarde a você que acompanha o portal Amazonas 1. Estamos ao vivo, direto aqui do Palácio Rio Branco, no Centro Histórico de Manaus, onde o prefeito de Manaus vai assinar o contrato para a construção de mais de 500 unidades habitacionais, que será no bairro de Santa Talvina, na zona norte de Manaus. Neste exato momento, chega o prefeito de Manaus, Arthur Virgílio Neto, acompanhado da primeira-dama Elizabeth Valeico e o ministro das cidades, Alexandre Baldi. Ele que está em Manaus, chegou agora há pouco e já veio direto para o Palácio Rio Branco, onde ele vai fazer a assinatura deste contrato que vai construir 500 unidades habitacionais na cidade de Manaus. O portal Amazonas 1, nós vamos acompanhar essa assinatura desse contrato que será feita. Você pode comentar, pode curtir, pode compartilhar essa nossa transmissão para que todos possam aí ter conhecimento desse contrato que será assinado pelo prefeito municipal de Manaus e do ministro das cidades, Alexandre Baldi. Ele que está sentado bem ao lado do prefeito de Manaus, Arthur Neto. Também estão presentes várias autoridades aqui no Palácio Rio Branco, como a deputada federal Conceição Sampaio, Luiz Alberto Carijó, alguns vereadores também estão aqui presentes, como o vereador Raulzinho, o vereador Samuel. Várias pessoas também participam desta assinatura do contrato. O líder do prefeito também está presente aqui, o vereador Joelson Silva. E o portal Amazonas 1 vai acompanhar toda a assinatura deste contrato. O conjunto habitacional Cidadão Manabara 2, etapa B, vai ser construído uma área de mais de 57 mil metros quadrados com recursos oriundos do programa Minha Casa Minha Vida do governo federal, na ordem de 48 milhões de reais. É o valor que vai ser investido neste empreendimento. Vamos agora acompanhar as devidas falas dos presentes na assinatura deste contrato. Mais uma vez repetido, nós estamos aqui no Palácio Rio Branco, onde está sendo feita neste momento a assinatura do contrato para a construção de mais de 500 unidades habitacionais do bairro Santa Telvina, na zona norte de Manaus. Vamos ouvir agora o Romero Reis, da MR Engenharia, uma das empreendedoras aí responsáveis pela construção das unidades habitacionais. Bom dia, ministro. Ministro Alexandre Baldi, é uma alegria recebê-lo aqui em Manaus. Muito gentilmente, tenho acessibilidade com essa cidade, com os problemas do Estado, que são bastante complexos e precisam muito do Ministério das Cidades, né? Muito obrigado pela sua sensibilidade. Muito obrigado pela secretária Socorro Gadelha, secretária nacional de Habitação, em nome da qual eu quero cumprimentar toda a equipe do ministro que se faz presente. Quero cumprimentar o prefeito de Manaus, senhor Arthur Virgílio Neto, que tem também uma sensibilidade muito grande com a questão ambiental, a questão habitacional, né? Ele chega a ser chamado por nós muito carinhosamente de prefeito da habitação, porque entende que moradia é uma necessidade básica do cidadão. E a sua administração, prefeito, tem mostrado isso com ações e com atitudes, né? Isso é muito importante. Os estudos dizem que tem um déficit habitacional superior a 140 mil unidades no estado do Amazonas. Isso é um número muito expressivo e a gente espera que, através dessa política pública do programa Minha Casa Minha Vida, possa atuar efetivamente, tem atuado assim, né? Muito obrigado, prefeito. Primeira-dama do município, Elizabeth Valeico, pela presença. Secretário Ari Matéia, né, que também implementa essa política habitacional do município. Meu amigo Alexandre, presidente da RIMAN, representante da Caixa Econômica aqui, o Wellington, né, eu sei que o Tonão, que é o superintendente, está lá em Brasília, lutando para mais recursos para financiar a habitação aqui no estado. Alessandro Coim, que representa o patrimônio da União aqui, né? Os secretários que se fazem presente aqui, o Lourival Praia, que tem uma sensibilidade grande lá no Comitê de Democratização, prefeito, o segmento da construção, né? O secretário Cláudio Brinca,
que tem feito um trabalho brilhante à frente do órgão de licenciamento e projetos aqui da cidade de Olimpíada, e tem uma interlocução muito franca com o segmento da construção, isso é motivo de satisfação para nós empresários. Quero destacar a presença do presidente do Sindicato, Fernando Souza, do nosso procurador Rafael, né? Todos os presentes, os vereadores que estão aqui na mesa, o professor Samuel, Raulzinho, as autoridades, senhores. Satisfação destacar também aqui, me perdoe, a deputada federal Conceição Sampaio. Me desculpe, são tantas autoridades e pessoas presentes que nominá-las todas, por ser o primeiro a falar, me perdoe se cometi algum equívoco, algum esquecimento. Mas hoje é um motivo de muita satisfação. Esse projeto foi concebido já há alguns anos atrás e quis, nesse momento, que estivéssemos aqui para operacionalizá-lo. O cidadão Manauara, ele tem 1000 unidades, por questões de normativa, de facilidade de aprovação, nós entendemos isso. Ele foi pleiteado no primeiro momento com 500 unidades e hoje nós estamos aqui para assinar mais 500 unidades. Mas a boa notícia é que as obras já estão avançadas. Hoje nós já estamos com mais de 40% do cidadão Manauara 2B em andamento, né? Nós temos até outubro do ano que vem para entregar o cidadão Manauara 2B, mas nós estamos trabalhando, ministro, prefeito, para que nós consigamos entregá-lo em maio, né? Das 500 unidades, nós já temos 21 blocos prontos, com a sua estrutura concluída, e nós chegamos a fazer 144 apartamentos por mês. Isso é um motivo de satisfação para nós e imediatamente já começamos a obra do cidadão Manauara 2B por nossa conta e risco e vamos trabalhar para que imediatamente após maio do ano que vem nós também consigamos entregar o cidadão Manauara 2B. Agradecemos a Deus, agradecemos ao ministro pela sensibilidade, como disse inicialmente, ao prefeito, a todo o seu staff, tanto da Ministério da Cidade, que tem essa sensibilidade, sabe que o recurso da União ele é escasso, mas como equipe, o presidente tem essa sensibilidade de entender que trabalho firme e competente merece continuidade, né? Mas vamos esperar, né? Agradeço a prefeitura, agradeço o meu staff que está aqui representado pelo meu presidente, pelos nossos engenheiros, diariamente esforço para fazer a coisa. Sem produção na construção civil não há solução. E nós sabemos que três parâmetros são muito importantes para nós: a questão dos prazos, a questão dos custos, que é muito justo, né? E a questão da qualidade naquilo que para entregar. Esse é o nosso compromisso. Nós nos sentimos muito honrados de fazer parte dessas ações. Entendemos que a cidade de Manaus é pujante, tem um modelo econômico aí que está sob risco, mas nós temos trabalhado duramente para que não só o polo industrial de Manaus seja fortalecido, mas através do projeto Futuro da Minha Cidade, nós estamos ajudando a cidade a desenvolver outros segmentos econômicos, como mineração, turismo, piscicultura, produtos da floresta, regulamentar, tentando criar um ambiente de negócios que traga atração de investimentos e que dois da cidade possa ser gerado fora do polo industrial, fortalecendo o polo, mas permitindo que seja gerado fora, para que diminua o risco do que temos hoje. A energia em Manaus é muito cara, ela precisa ser racionalizada, o gás tem que chegar barato, nós temos que ter leis adequadas, nós temos que fazer com que o processo produtivo básico, aprovado lá no Ministério da Indústria e Comércio, aqui na Suframa, para não sofrer questões de outros interesses, de outros estados, e melhorar a nossa competitividade com relação a quem compete com Manaus, como é o Paraguai, como é outras cidades brasileiras e internacionais. Nós amamos a cidade de Manaus, trabalhamos no futuro da minha cidade
voluntariamente, através do CODES, o Conselho de Desenvolvimento Econômico, Sustentável e Estratégico daqui, e tenho certeza que nós vamos tornar essa cidade entre as 10 melhores cidades para se viver, entre as 20 melhores cidades para se fazer negócio, até 2038. Muito obrigado. Na sequência, ouviremos o superintendente regional em exercício da Caixa Econômica Federal, o senhor Wellington Lopes da Silva Neto. Oi. Bom dia a todos. Cumprimento o ministro das Cidades, Alexandre, prefeito de Manaus, no qual cumprimento as demais autoridades presentes. Esse momento é muito importante aqui para a Caixa Econômica, porque o programa Minha Casa Minha Vida no Amazonas foi um sucesso. Hoje, nós já entregamos aqui no Estado mais de 20 mil unidades do Minha Casa Minha Vida, tanto na capital como no interior. E é uma felicidade muito grande para a gente receber a presença aqui do ministro do Estado. E quero agradecer aqui também à Prefeitura de Manaus por ser o terceiro empreendimento que a gente tem assinado aí com a Prefeitura. O primeiro foi o Manauara 1, com mais de 700 unidades, o Manauara 1A, o Manauara 2B, né? Então, a gente torce muito para que cada vez mais recursos para a cidade de Manaus e que isso gere muito emprego e renda, né? Porque isso gera emprego, né? Gera demanda, gera riqueza. E a Caixa Econômica, nesse momento, nosso superintendente Mário Tomão, infelizmente, não pôde estar presente aqui, mas deixou o recado que é muita alegria a gente estar participando de novo desse evento. Quero agradecer a todos aqui e parabéns aí aos envolvidos nessa construção. Obrigado. Muito bem, senhoras e senhores, dando prosseguimento, ouviremos neste momento o secretário de Habitação e Assuntos Fundiários, o senhor Arimateia Viana. Senhoras e senhores, eu não estava preparado para a fala, mas fui surpreendido. Minha palavra aqui vai se resumir em agradecimentos. Agradecimento primeiramente a Deus pela oportunidade de estarmos aqui num evento marcante para a cidade de Manaus, tendo em vista que a mesma completou 349 anos ontem, e hoje nada mais justo do que essa cidade receber um presente com mais unidades habitacionais. Quero agradecer aqui o prefeito Arthur pela oportunidade que me tem dado frente à Secretaria de Habitação e Assuntos Fundiários desse município, que, por sua vez, prefeito, tem sido destaque a nível nacional, tem sido citado em várias cidades do Brasil, inclusive temos sido copiados, as nossas ações têm sido copiadas aqui na cidade de Manaus. Já viajamos alguns estados, eu e meu amigo secretário Gilmar Souza Santos, que é secretário de Desenvolvimento Urbano do Ministério das Cidades. Quero agradecer à deputada Conceição, que já esteve várias vezes comigo ali no Ministério das Cidades, batendo as portas e as portas se abrindo. Quero agradecer imensamente aqui à Secretária Nacional da Habitação, doutora Socorro Gadelha. É uma pessoa muito simpática. Todas as vezes que eu estive no Ministério das Cidades, olha que não foram poucas vezes, em um ano, aproximadamente 9 vezes, e todas as vezes que eu bati lá no escritório dela, mesmo sem agenda, ela me atendeu com muita simpatia e com muito carinho. Portanto, prefeito, daqui a pouco, isso tudo se reflete em números, e daqui a pouco o prefeito Arthur vai falar os números aqui para... Quero agradecer também a Elizabeth Valeico, a nossa primeira-dama, pela compreensão. Ela tem nos acompanhado, acompanha nossos projetos, tem nos aconselhado no que diz respeito às questões sociais. Nós temos estado muito preocupados em promover o bem-estar social para a sociedade manauara. E, sobretudo, quero agradecer aqui o
ministro Alexandre Baldi, que é um amigo, é um parceiro, tenho o WhatsApp dele, sempre estou passando mensagem para ele, imediatamente responde, é uma pessoa que respeita a cidade de Manaus, tem um carinho especial por esta cidade, por 3 vezes ele já esteve aqui na cidade de Manaus, essa é a 3ª vez, se Deus quiser virá outras vezes, assinar contratos, entregar unidades habitacionais. Muito obrigado, ministro Alexandre Baldi, você tem sido um parceiro desta cidade, um amigo desta cidade, e não somente dessa cidade, mas também do estado do Amazonas. Já fizemos eventos em outras cidades do estado, você foi entregar unidades habitacionais, e temos acompanhado o seu trabalho a nível nacional, portanto, parabéns mesmo pelo seu trabalho. Agradeço o meu amigo aqui, Francisco, que também é diretor lá no Ministério das Cidades, e ele sempre me ajuda ali na abertura das portas. Agradeço a Caixa Econômica na pessoa do Wellington, o Hélio Alexandre, o amigo Romero Reis, pessoal do Sinduscom, o Frank aqui, muito obrigado. Obrigado à Câmara Municipal de Manaus, que esses projetos, para serem aprovados, eles passam de pronto, eles aprovaram a doação de um terreno para a construção de 1.000 unidades habitacionais, do faixa 1, Manauara 2, etapa A, e Manauara 2, etapa B. Portanto, obrigado também ao Conselho Municipal de Habitação, em Plurbe, na pessoa do Cláudio Coenck, que aqui está, uma pessoa muito competente. Obrigado a todos presentes, à imprensa, que acompanha o nosso trabalho e tem noticiado as nossas ações aqui da cidade de Manaus. Se eu esqueci, porventura, alguém, me perdoe, por favor, estamos juntos para celebrar a assinatura desse contrato, a Valeica, que ali está, que sempre se fala pelo telefone, a Clélia, que é do cerimonial, sempre estamos nos falando, e todas as vezes que eu vou no Ministério das Cidades, eu não deixo de passar lá no gabinete dela, e sou muito bem recebido. O Gilmar, quando eu chego lá, os prefeitos chegam do interior querendo ser atendido, e eu vou confessar aqui teu pecado, Gilmar. Eles, Arimaté, atende logo ali, que tu já é íntimo nosso mesmo aqui. Então, a gente conversa com alguns prefeitos, e foi a partir daí que alguns prefeitos ficaram sabendo das nossas ações. Tem acompanhado pela imprensa, bem como nas nossas idas ao Ministério das Cidades, e temos, compartilhado as experiências aqui da cidade de Manaus. Estivemos em Porto Velho e Gilmar para lançar o programa de regularização fundiária, que é um núcleo de regularização fundiária que está sendo criado lá no Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia. E na ocasião, o prefeito Hildo Chaves, prefeito Arthur, lhe mandou um grande abraço e facultou o convite para o senhor ir lá na cidade de Porto Velho. Portanto, gente, muito obrigado, muito satisfeito em recebê-los aqui. Um grande abraço a todos. Senhoras e senhores, neste momento convidamos o prefeito de Manaus, excelentíssimo senhor Arthur Virgílio Neto, bem como o ministro das Cidades, Alexandre Baldi, e também a deputada federal Conceição Sampaio, assim como o superintendente da Caixa Econômica Federal em exercício, o senhor Wellington Lopes da Silva Neto, para juntos procederem com a assinatura do contrato do empreendimento Cidadão Manauara 2, etapa B. Pois bem, agora neste exato momento o prefeito vai fazer a assinatura do contrato para a construção das mais de 500 unidades habitacionais. Ele faz a assinatura junto aí do ministro das Cidades, Alexandre Baldi, neste exato momento, fazendo aí, então, oficialmente a assinatura. E o contrato aí vai ser para a construção de mais 500 unidades habitacionais lá no Cidadão Manauara 2, etapa B. Junto este que já está sendo, já 500 unidades que já estão sendo construídas por uma construtora, a previsão é que até outubro do ano que vem
a obra esteja completa com as 1.000 unidades, 500 aí já estão sendo construídas, mas 500, e o segundo, o diretor da empresa, da construtora que está responsável pelas obras, a expectativa é que até maio é antecipar a entrega desse conjunto habitacional, ainda no mês de maio. Essa unidade habitacional aí, pelo Minha Casa Minha Vida, de 57.000 quadrados, lá no bairro Santa Telvina, na zona norte de Manaus. Também participa aí desta assinatura do contrato a deputada federal Conceição Sampaio, ela que também assinou aí o documento, assim como o secretário José Arimateia, secretário municipal de Habitação e Assuntos Fundiários. Mais uma vez, muito obrigado a você que está nos acompanhando no portal Amazonas 1. Estamos aí acompanhando a assinatura deste contrato, agora de fato feito, agora oficialmente feita a assinatura do contrato pelo ministro das cidades, o Alexandre Baldi, assim como o prefeito de Manaus, Arthur Virgílio Neto. Essa assinatura do contrato está sendo feita aqui no Palácio Rio Branco, localizado no Centro Histórico de Manaus. Lembrando que cada unidade habitacional deverá ter aproximadamente 42 metros quadrados, em que serão construídos sala, quartos, cozinha e banheiro social. Aí, o assinatura do contrato oficialmente feita pelo prefeito de Manaus, Arthur Neto, aí os cumprimentos com o ministro das cidades, Alexandre Baldi, e o contrato aí oficialmente assinado, agora é esperar a conclusão das obras. Vamos agora ouvir o pronunciamento já do prefeito de Manaus, Arthur Neto, e também do ministro das cidades, Alexandre Baldi. O ministro das cidades, Alexandre Baldi. Essa obra aí que deve custar 48 bilhões de reais. Agora vamos ouvir o pronunciamento do prefeito de Manaus, Arthur Neto. Muito bem, pessoal. Cumprimento a todos os presentes e minha esposa, Elizabeth do Carmo Ribeiro, o meu prezado amigo, grande ministro das cidades, Alexandre Baldi, o espírito público e muito futuro realmente. Um futuro a perder de vista na boa política que haverá de acontecer neste país. Não é está tardando, mas acontecerá. É uma determinação histórica. E eu vejo que o ministro tem tudo para estar na linha de frente da verdadeira mudança que virá. Ela virá em algum momento. Ela não, será uma coisa profunda, e ele tem idade, maturidade, experiência suficiente para esperar e realizar o seu destino. Deputada Conceição Sampaio, querida amiga e uma exemplar figura pública, a doutora Socorro Gadelha, secretária nacional de Habitação, o doutor Gilmar Souza, secretário nacional de Desenvolvimento Urbano, o doutor Francisco Araújo, diretor da Secretaria Nacional de Desenvolvimento Urbano do Ministério das Cidades, o meu querido José de Arimateia, isso tudo nosso começou com o deputado, com o vereador e secretário Dante Elias, e o Arimateia deu um grande empurrão, porque as coisas ficaram infraestruturadas, e deu um grande empurrão, e ele estava falando ali que é sempre recebido, eu dizia para o ministro que se não recebesse, ele ia ficar dormindo lá, né? Então, ele acaba recebendo, né? Porque a persistência é uma qualidade muito positiva, e essa qualidade, sobejamente, ela faz parte dos atributos do Arimateia. O meu querido amigo e companheiro, Alexandre Cohen, que é superintendente do Patrimônio da União no Amazonas,
Mas separados. A dele, né? Aí eu pensei que era comigo. Comigo ele... Não, já devemos ter dormido muitas vezes em Brasília, mas cada um num canto, né? Conforme. Ou tu ia dormir comigo, Alessandro? Ah, bom, eu estou fora dessa, viu? O meu prezado amigo, que representa outro grande amigo, que é o Tonon, superintendente da Caixa Econômica em Manaus, superintendente em exercício hoje, meu prezado amigo também, o Wellington Lopes da Silva Neto, que sabe, e eu reverencio, agradeço isso, o quanto a Caixa Econômica tem sido parceira da Prefeitura em diversos momentos, em diversas ações, e uma parceria que se consolida na confiança mútua e se consolida na nossa crença em que, se as instituições todas se aliarem em torno de projetos saudáveis, nós vamos ter avanços, registrar avanços para este país, dona Ana querida, para esta cidade, para este estado, para o país inteiro. Meu prezado engenheiro Romero Reis, que tem trabalhado essa construção com muita abnegação, com muita competência. O Romero é engenheiro formado pelo IME, com meu filho Juliano, que agora vai morar no Japão. E a gente sabe que só por aí se tem garantido uma formação muito sólida, uma formação muito palpável, muito tangível e verdadeiro. O meu querido amigo também, Hélio Alexandre, que é vice-presidente da ADEME e é um batalhador do nosso lado pela habitação popular. O doutor Frank Souza, que é presidente do Sinduscom, outro companheiro. O meu líder na Câmara, Joelson Salles da Silva, Joelson Silva, tem sido um grande parceiro, um grande líder, na acepção da palavra. Sem espalhafatos, consegue ser firme nas suas posições e consegue, ao mesmo tempo, interpretar o pensamento do governo e interpretar para o governo o pensamento da média, da Câmara, e de maneira muito, muito sensata, o que também garante a ele um futuro nessa cidade. O outro vereador de primeiro nível, pelo respeito que todos temos por ele, pelo carinho pessoal que a ele dedicamos, é o vereador professor Samuel. E só não digo o apelido, O vereador Raulzinho, que é outro lutador, é um líder comunitário. O vereador Raulzinho Baldi é um líder comunitário verdadeiro. Ele representa as comunidades de maneira saudável, de maneira correta, justa. E é um grande companheiro, abnegado, sabe renunciar, tem muitas qualidades. O vice-presidente do Conselho de Habitação, que é o doutor Júlio Faria de Souza. Fala ele. E aí, meu amigo Júlio? Vamos lá. O conselheiro de habitação da Prefeitura de Manaus, Jurandir Araújo. É o mesmo, né? Tá lá tudo bem, Jandir, obrigado. O empresário Francisco Bezerra, que está ali firme. Muito bem, Bezerra, é um prazer sempre muito grande te rever e lembrar de parcerias que já fizemos, que foram muito positivas para essa cidade. Era um exemplo que deveria ter sido seguido depois de você. Empresário Francisco Bezerra Júnior, filho do Bezerra, enfim, que está ali. Mas eu queria, eu vou fazer uma coisa, eu vou ser breve, mas eu vou registrar bem pontualmente o que nós fizemos aqui. E aqui está o agradecimento e a razão da nossa homenagem, da nossa gratidão para com você. Eu queria me referir às entidades populares que estão construindo, e o nosso compromisso é ajudá-los a desembaraçar papéis, e elas são incluídas em vários benefícios da prefeitura, mas
E claro, a infraestrutura, que é dever nosso. Mas aqui está uma figura que eu prezo muito, uma querida amiga mesmo, que em nome dela eu saúdo todas as pessoas de bem deste Estado, todas as pessoas que querem justiça, que sabem lutar por justiça e que não se conformam com algo parecido com o contrário de justiça, que é precisamente a injustiça. A dona Ana. A dona Ana podia ficar de pé. Fica de pé, dona Ana. Eu vou fazer uma coisa que não é nem usual para mim, mas aqui tem números que são números que eu devo relatar melhor do que talvez palavras assim soltas que se percam, né? Aqui nós fizemos, em parceria com o BID, 204 unidades ProUrbis no bairro Jorge 3. Lá tem, junto com isso, veio uma belíssima estação de tratamento de esgoto que beneficia vários bairros. Fizemos o Manauara 1 com o Ministério das Cidades. 784 unidades já entregues. Agora nós temos o Manauara 2A, que está em obras e com 500 unidades. E nós iremos ver as obras, né? E está com 500 unidades em obras avançadas. Manauara 2B, nós assinamos hoje, tá? Contratamos hoje, né? Então isso é uma enorme alegria e, sem querer, vocês do Ministério da Cidade deram para Manaus um presente, porque Manaus completou 349 anos de idade, exatamente de história, de vida, exatamente no dia 24, há dois dias atrás. Então esse é um presente que eu recebo como para a cidade de Manaus, em homenagem ao aniversário da cidade. Agora, nossos parceiros são vários, mas aqui eu ressalto a Orquídea, que não está presente, mas não está aqui a Cristiane. Ressalto a Mazum, a Orquídea, 600 unidades em fase de conclusão, contratado está o Amazon, entidade. Está aqui a dona Ana, qual é a sua, dona Ana? Hã? Bom Jardim. Júlio está ali, Júlio do Amazon. E tem, são vários, ou seja, eu vou depois somar o total, né? Mas nós fizemos, no auge dessa crise, que começou nos dois últimos trimestres de 2014 e se estendeu por 30 meses, uma crise cruel que machucou perversamente o povo brasileiro e muito perversamente as pessoas que moram em Manaus, porque Manaus vive do Distrito Industrial e o Distrito Industrial passou por um momento de dificuldade sem precedentes, sem precedentes. Então, muito... Nós resolvemos dar uma... Entre o que podemos fazer, não paramos obras, não paramos investimentos, nunca atrasamos um minuto de compromisso com o pessoal, com os servidores, enquanto outros se enrolavam, se amarfanhavam, nós mantivemos a prefeitura de pé, e esse era o meu compromisso, sair dessa crise, da fase aguda da crise, com a prefeitura de pé. Manaus é considerada hoje a capital com melhor situação fiscal, e sem dúvida, e recebi um prêmio por isso, em nome de Manaus, eu entreguei ao povo, é a melhor previdência pública do país, entre estados e capitais. E se eu juntarmos todos os 5.600 e tantos municípios, Manaus fica em quarto lugar. Duas cidades praianas de São Paulo e Bauru. Duas cidades que têm cerca de mil segurados, né, na previdência delas. Duas cidades maravilhosas ali, o prefeito deve despachar na praia, né? Porque é uma tranquilidade grande. E Bauru, que é uma cidade que superou, graças a Deus, superou todos os seus problemas básicos, e eu tenho planos de, quando me aposentar, isso não está tão longe, e ser prefeito de Bauru, eu vou descansar bastante, enfim, e vai dar tudo muito certo na minha vida, enfim. A cidade das que têm problemas, das que enfrentam problemas,
aqui revelou a melhor previdência pública do país foi precisamente a nossa. E nós já recebemos em frangalhos, como recebemos a situação fiscal em frangalhos. E estamos, portanto, com uma cidade que tem o orgulho de dizer que ela lamenta não ter um parceiro estadual, lamenta muito, por exemplo, esse quadro de intolerância, de falta de segurança, de insegurança. Eu dizia ao ministro que no nosso Manauara 1, traficantes expulsaram uma família e ocuparam o apartamento, dizendo que se voltasse lá morreriam, e que a partir dali eles iriam instalar o escritório deles de venda de drogas. Enfim, o nome disso é desgoverno. A gente tem que entender que a história avança e a gente vai encontrar uma solução para isso. Eu espero que não seja para tão longe, porque é uma situação até humilhante para quem governa o Estado e se mostra impotente, e uma situação desagradável para quem, como eu, faz a sua parte e gostaria muito que os outros fizessem a sua. Faço a minha parte está feita, na questão fiscal, na questão previdenciária, na questão habitacional. Então, vamos prosseguir. Nós temos, concedemos, nós, durante a crise mais aguda, ministro Baldi, nós fizemos um programa para o servidor público municipal, e nós estamos com parte já entregue e parte em obras. As entidades tinham estoques, as empresas tinham estoques que foram bastante desovados aí, bastante resolvidos com esse programa nosso. Nós juntamos, obtivemos um belo desconto, ao mesmo tempo trouxemos os convidamos os servidores públicos a participarem disso, eles participaram, e em boa monta são 720 unidades, parte em obras e parte já realizada, e aquilo sai com custo, com risco zero para o empresário, porque o servidor apresenta seu contra-cheque, e isso faz com que nós tenhamos servido. O nosso objetivo é servir mais pessoas, fazendo os servidores realizarem o sonho da casa própria e fazendo ao mesmo tempo dando uma injeção de ânimo num mercado que estava e não saiu dos seus problemas ainda inteiramente, mas que há uma crise ainda no setor de construção civil, mas que está, em algum momento esteve bastante paralisado. Os estoques disponíveis eram muito grandes e nós procuramos entrar com talvez uma gota d'água no meio do Rio Amazonas, mas fizemos a nossa parte outra vez. Entramos, foram 620 unidades do programa do servidor. Nós isentamos de IPTU e TBI faixa 1,5 para 460 unidades que estão em obras. Isentamos taxas de alvará para 800 unidades. Entidades MDS, Amaaca, Bom Jesus, 600 casas, essas que eu queria ter lembrado, e ali está Bom Jesus e a da Dona Ana, né? Então, na faixa 1,5, nós tivemos 362. O que que é staff? Ah, a empresa, né? 352 unidades. Muito bem, o total, então, isso é uma obra em conjunto com a sua capacidade de trabalhar, com a sua capacidade de descentralizar, com a sua capacidade de realizar. Nós temos um total de 5.580 unidades feitas em Manaus no nosso governo. E feitas em Manaus, grande parte de tudo, a maior parte de tudo isso, feita sob a sua gestão no Ministério das Cidades. Nós isentamos de TBI, IPTU, faixa 1, 11 mil famílias dos diversos conjuntos habitacionais populares. E o cartão reforma, nós beneficiamos com 1.300 cartão reforma,
muitas famílias que puderam reparar suas casas. Enfim, foi uma bela iniciativa também do ministro Baldi e do Ministério das Cidades. Nós fizemos a regularização fundiária. Você esteve conosco lá na colônia Antônio Aleixo, e lá nós entregamos e estamos preparando. Esse ano vai ser o ano da regularização fundiária. Eu peço todo o empenho de matéria de vocês todos. Nós já fizemos 5 mil regularizações na colônia Antônio Aleixo. Temos que fazer na cidade inteira. Isso, inclusive, tem um aspecto econômico favorável ao município quando se trata de quem pode pagar. E tem um aspecto social muito relevante quando se trata da grande maioria que não pode pagar. Então, nós temos que fazer isso com muita urgência, Rafael, meu procurador-geral competente. E, muito bem, e eu agradeço a você, Baldi, os recursos para a construção de duas escolas, tipo CMEI, ensino infantil, com 10 salas cada uma. Acho que foi o discurso mais chato que eu já fiz na minha vida, mas aqui eu retrato verdades e retrato a ação de um ministro ousado, um ministro que certamente está beneficiando outras cidades, outros estados brasileiros. É questão de se credenciarem para fazer, enfim. Eu fico espantado como é que aqui o programa habitacional não está mais avançado. Por que só nós fazemos? É uma coisa muito preocupante mesmo. Era para nós estarmos todos unidos e fazendo o trabalho em conjunto. Alguns não querem, mas outros querem e me parece que o povo quer também. Muito bem, eu não resisto. Escorpião, ele vai no lago, né? E eu sou escorpião. Aí depois diz, pô, é esse meu temperamento, né? Mas muito bem, pessoal, eu agradeço muito, mas muito mesmo, a presença do ministro, de seus braços direitos, todos competentes, cada um em sua área. Agradeço muito, agradeço a todos os presentes. Quero aqui registrar a presença de grande parte do nosso secretariado. Aqui estão o secretário Magaldi, o secretário Cláudio Genka, o secretário Lourival de Finanças, o secretário Carijó de Articulação Política. Eu acho que tem mais secretário por aí, não tem? O Bernardo Monteiro de Paula, que foi o principal homem do nosso museu, ele falava do museu. E o secretário Franquides, que cuida da mobilidade urbana, o secretário Lucas Bandieira, de Planejamento e Administração, enfim. Muito bem. E Eric, candidato. Dante, secretário Cornel Brandão, enfim, a gente vai. Meu pai dizia, não cita que você esquece, né? Mas olha só, é um momento para nós muito forte, muito expressivo, e eu quero lhe fazer essa singela homenagem mais uma vez, de dizer que tudo vai passando, mas não passa o registro da história, e você, e aí a Câmara deveria providenciar isso, viu? A cidadania manauara para o ministro Baldi, porque é muito merecido. O registro da história, fica a gratidão e fica a certeza que não estamos passando nesta vida e nem nesta gestão em branco. Estamos trabalhando e fazendo aquilo que está ao nosso alcance, não tudo que se precisa. Não dá, mas tudo que está ao nosso alcance. O pecado não está em não se fazer tudo que existe problema. O pecado está em não se fazer tudo que está ao nosso alcance na matéria de na linha da resolução de problemas. Então, nós temos a convicção de que estamos fazendo o nosso melhor. E, por isso, nós fazemos essa reunião, que é muito simples, muito singela, mas para dizer que, antes até de ser homenageado pela Câmara, o ministro Baldi já é, na verdade, um cidadão benemérito da cidade de Manaus. Obrigado. Aí, nesse momento, ouvimos o discurso do prefeito de Manaus, Arthur Neto, falando aí sobre essa construção das 500 unidades habitacionais localizadas no bairro de Santa Etelvina, celebrando que as inscrições
para estas unidades habitacionais estão suspensas, mas pode ser reaberta a qualquer momento. Vamos ouvir agora a palavra do Alexandre Baldi, aí o ministro das cidades. Como um gestor público que o admiramos de longa data, de longo período, prefeito Arthur, é um grande gestor, é um experiente gestor e que, de modo extremamente perseverante, como colocou a sua equipe, prefeito, sempre tem buscado os benefícios, os recursos e, é claro, a melhoria para a sua cidade. Então, quero agradecê-lo, prefeito, a primeira-dama Elizabeth, pelo sempre carinho, a recepção que nos acolhe e nos recebe aqui na cidade de Manaus, que, sem dúvida alguma, que nos dá sempre essa vontade de poder voltar, de trabalhar, de voltar, de poder estar aqui junto com vocês, para podermos trabalhar em conjunto pela cidade de Manaus e pelo Brasil. Quero cumprimentar aqui a querida amiga Conceição Sampaio. Eu estou deputado licenciado, mas atuamos juntos na Câmara Federal, sempre lutando pela cidade, pelo Estado. Que tem sido extremamente importante para que a gente consiga viabilizar esses investimentos e também, principalmente, as entregas de escrituras. Parabéns, senhor Maté, pela sua dedicação. Rafael Albuquerque, que é procurador-geral do município. Wellington Lopes, superintendente regional em exercício da Caixa. Wellington, nosso abraço a todos os servidores da Caixa, que, sem dúvida alguma, são as nossas pernas e braços por todo o Brasil, que estão lá no dia a dia, enxergando os desafios, acompanhando o andamento dos projetos, acompanhando e realizando a contratação dos projetos em habitação, mobilidade, saneamento. Todas as ações do Ministério das Cidades se dão pela Caixa Econômica Federal. Então, eu tenho uma grande admiração e um grande respeito pelos servidores da Caixa, que, sem dúvida alguma, são os maiores promotores de política pública, acho que do Brasil, mas também do mundo. É o maior banco de fomento às políticas públicas que nós temos hoje no nosso país e, sem dúvida alguma, dos maiores do mundo, que nos contribuem para que a gente chegue aqui em momentos como esse de forma muito exitosa. Então, parabéns à Caixa e muito obrigado por sempre estar com muito êxito, muita vontade ao lado do Ministério das Cidades. Romero Reis, que é o sócio da empresa que ora contrata junto à Caixa e ao Ministério das Cidades, quero agradecê-lo. E, em nome da empresa, agradecer a busca, né, sempre pela competência, pela dedicação de que a gente possa fazer a obra em menor prazo possível. É uma dedicação, uma luta constante de que a gente tenha eficiência na máquina pública. Nós percebemos isso, essa atitude aqui na Prefeitura de Manaus, com o prefeito Arthur, pela relação que temos com o prefeito Arthur e com toda a sua equipe. A cobrança pelo cidadão brasileiro de que nós tenhamos os serviços e as obras cada vez mais bem implementadas no Brasil. E o Minha Casa Minha Vida, ele obteve muito êxito, prefeito Arthur, porque nós prestamos à iniciativa privada a edificação das moradias. Então, ele acontece, realmente acontece. É óbvio que temos problemas, temos desvios, temos desvirtuamentos, temos empresas que não conseguem. Houveram dificuldades em 2015, 2016, pela falta de compromisso e responsabilidade do governo federal em pagamentos, o que quebraram várias empresas e que também comprometeram a credibilidade do programa. Com o ex-ministro Bruno, depois da minha assunção com a equipe da habitação, nós buscamos resgatar esse compromisso e resgatar esta credibilidade, fazendo com que as empresas elas voltem a empreender no programa, dando a elas a demonstração de que os recursos estão assegurados, que não se faltarão, principalmente porque nós temos tido todo o apoio do Congresso, não é, Conceição? Para que a gente possa ajudar, o Arthur não está aqui, o Arthur Bisneto, que também tem sempre nos ajudado bastante, para que não faltem recursos, para que a gente consiga promover mais moradias do Faixa 1. Em 2016, nós fizemos 1.100 unidades em todo o Brasil, do Faixa 1. Em 2017, foram 23 mil
pouco mais de 23 mil unidades do Faixa 1. Em 2018, a nossa expectativa é que nós possamos ultrapassar o Socorro, 115 mil unidades do Faixa 1. Quanto nós chegaremos, ainda não se sabe, mas a secretária Socorro, com toda a sua equipe, tem trabalhado de uma maneira muito competente, prefeito Arthur, para que a gente possa ultrapassar esse número e que a gente consiga, ano a ano, nessa recuperação econômica, nessa retomada da economia brasileira, que, sem dúvida alguma, reflete na arrecadação, que a gente percebe pelas divulgações da Receita, tem melhorado. Essa recuperação, assim, exercido uma briga constante para receber esse orçamento. Nós temos buscado de todas as formas que o orçamento venha para a habitação, venha para a Minha Casa Minha Vida, para que a gente consiga exercer mais obras do Faixa 1. Em 2009, quando iniciou o programa 2016, em torno de 145 bilhões de reais foram pagos em tributos pelas empresas que operaram no Faixa 1. E em torno de 105 bilhões foram subsídios. Foram subsídios investidos pelo governo. Então, isso demonstra que o programa, ele é exitoso, ele gera emprego, ele promove renda, ele entrega a moradia, que é o sonho das famílias, e ele ainda é superavitário do ponto de vista da arrecadação tributária, pelo que o governo federal investe no Faixa 1, que é 100% bancado pelo Orçamento Geral da União, e dentro daquilo que ele devolve à arrecadação. Então, isso é, não é, Alessandro, que é uma demonstração de que quanto mais nós possamos promover investimentos pela construção das empresas privadas que contratam no FAR, das entidades rurais que contratam no PNHR, das entidades que contratam pelo FDS, que nós retomamos também em 2018, prefeito Arthur, e o senhor aqui também foi congratulado, para que a gente possa aumentar o número de construções por todo o Brasil. Também demonstramos, já que aqui está o Sindicato da Construção, na última semana, o remanejamento de recursos pelo FGTS para que o Faixa 1,5, Faixa 2 e Faixa 3 possam ter a garantia de que haja recursos até o final deste ano de 2018. Porque era uma preocupação constante. Aqui em Manaus, pela competência do senhor, eu estive aqui na abertura do Feirão Nacional da Caixa, nós assistimos, estive em São Paulo, mas o senhor foi competente. Competente em regularização fundiária, que dá exemplo para todo o Brasil, permite a sua equipe ajudar o meu estado, ajudar vários estados do Brasil, com a equipe do Gilmar, aqui do nosso Ministério das Cidades, mas competente também naquela ação de ter exercido com a prefeitura, com os servidores, para contribuir com a construção civil naquele momento de crise, fazendo com que essa aliança entre a prefeitura de Manaus e o setor da construção contribuísse para que nós aquecêssemos as vendas das unidades do Minha Casa Minha Vida. Aquele foi um belo exemplo que nós tivemos aquele dia no shopping, lançando lá, né, todo aquele ambiente onde reuniram as empresas, reuniram as instituições financeiras, e a prefeitura deu o seu grandioso apoio para que o programa pudesse ser impulsionado e a economia retomada. Então, sem dúvida alguma, o prefeito Arthur é um exemplo para nós como gestor, com toda a sua experiência, com toda a sua bagagem, mas ainda vem dentro de várias capitais, de várias regiões e todo o Brasil, dando este exemplo de que a construção civil, que é responsável por 25% do PIB nacional, 25% da riqueza criada, produzida no nosso Brasil, é a construção civil. Então, apoiá-la é apoiar o emprego, apoiá-la é apoiá-la a geração de riqueza, de distribuição de renda e, sem dúvida alguma, apoiar o Minha Casa e Minha Vida, aqui como assinamos o Manauara 2, etapa B, apoiar o sonho daquelas famílias. São 500 famílias com 41 milhões de reais em investimentos do governo federal, que a sua competência, prefeito Arthur, com toda a sua equipe, permite que a cidade de Manaus possa promover mais moradias às famílias que precisam. Muito obrigado e parabéns ao senhor. Palavra do ministro das Cidades, Alexandre Baldi, falando aí sobre essa assinatura. Damos por encerrada esta solenidade. Vamos agora nos posicionar para que a gente possa fazer a coletiva com o prefeito de Manaus e o Alexandre Baldi, para que ele possa falar sobre mais detalhes sobre este assunto.
Mais uma vez, muito obrigado a você que está nos acompanhando no Portal Amazonas Azul. Vamos tentando chegar até o prefeito de Manaus, Arthur Vegiro Neto, e também ao ministro das Cidades, Alexandre Baldi, para que possam falar mais, com mais detalhes, sobre a assinatura deste contrato aí que vai construir mais 500 unidades habitacionais no conjunto aí, Cidadão Manoara 2, localizado no bairro Santa Telvina, na zona norte de Manaus. Serão investidos aí mais de 48 milhões de reais nessas unidades básicas de saúde. Só lembrando que o Cidadão Manoara 2 já está sendo construído aí e a previsão de entrega para outubro do ano que vem. A expectativa, portanto, dada pela construtora responsável por este empreendimento é de antecipar para maio do ano de 2019. Aí você vê no vídeo, o ministro das cidades ao lado do prefeito de Manaus, Arthur Vegiro Neto. E vamos tentar chegar até aí ao prefeito e ao ministro das cidades para que eles possam falar com mais detalhes sobre este empreendimento na cidade de Manaus, aí o Cidadão Manoara 2. Nós gostaríamos de pedir por gentileza que as pessoas que estão nas laterais, que elas abram espaço para os jornalistas, para que eles possam conduzir as suas entrevistas e mantermos e preservarmos a boa ordem. Por gentileza, as pessoas que não forem jornalistas e não estiverem no posto do microfone para conduzir entrevista, afastem-se por gentileza. São 41 milhões de reais de investimentos do governo federal através do Ministério das Cidades para que nós possamos investir para famílias de baixa renda. Famílias que ganham até R$ 1.800 de renda mensal familiar e elas hoje podem ser atendidas pelo programa em parceria com a Prefeitura da cidade de Manaus. São 500 unidades habitacionais, são 500 famílias beneficiadas com recurso garantido, assegurado exclusivamente com orçamento geral da União, quer dizer, do governo federal. Muito obrigada. A palavra do ministro das cidades, falando aí sobre essas unidades habitacionais. Boa noite, dando continuidade. Serão 41 milhões de reais de investimentos do governo federal, com a conta do terreno que a prefeitura de Manaus exerce, com certeza chegamos a quase 50 milhões de reais em investimentos para que o Manauara 2, etapa B, possa ser hoje aqui contratado e as obras serem iniciadas nos próximos dias. Não, outras faixas aí já existem. Como acabaram os recursos da produção habitacional da faixa 1,5, 2 e 3, nós remanejamos recursos de outras áreas, do orçamento do FGTS, que é de infraestrutura, para que nós possamos fazer produção habitacional, para que as empresas de construção que atuam no Minha Casa Minha Vida, faixa 1,5, faixa 2 e faixa 3, para que elas tenham a garantia de haverem recursos para contratar até o final do ano de 2018. Obrigada, ministro. A palavra do ministro dos Estados, Alexandre Baldi, falando sobre esse assunto. Vamos tentar chegar já até o prefeito. Vamos tentar chegar já até o prefeito de Manaus, Arthur Neto. Falar com o prefeito de Manaus, Arthur Vigilio Neto, para que ele possa falar sobre este empreendimento aí das unidades habitacionais. Muito obrigado a você que está nos acompanhando no portal Amazonas 1. Estamos aí acompanhando aí essa assinatura do contrato de 500 unidades habitacionais. São mais 500 unidades habitacionais, na verdade, que serão construídas. O Cidadão Manoara já está sendo construído e agora estamos tentando
falar com o prefeito, mas posso falar sobre o restante dessas unidades habitacionais, essas mais de 500 unidades que serão construídas aí, devem ser entregues até o ano que vem. Quase 2 mil unidades na nossa gestão, mais os nossos parceiros todos, mais o programa dos servidores públicos. Nós temos os nossos parceiros que fazem, constroem poucas unidades, né? E a prefeitura entra com isenção de taxas, a prefeitura entra com a infraestrutura, e tem mais o programa que rendeu para a construção civil 160 milhões de reais. Foram mais 600 unidades em que servidores públicos realizaram o sonho da casa própria e que isso desafogou em parte os problemas que eram vividos naquele momento pela indústria da construção civil. Então, no total, nós temos cerca de 5.600 unidades que não existiam e que passaram a existir pela ajuda do Ministério das Cidades, pela nossa iniciativa própria, pela parceria na qual eu acredito. E de repente, Manaus, que não tinha o hábito, não tinha a expertise em fazer casas populares, de repente Manaus se torna uma das cidades do país que mais produz casas populares hoje. E eu quero agradecer aqui a ajuda inestimável do ministro Baldi, porque tem se dedicado, tem aberto para nós todas as portas e merece todas as homenagens que aqui a ele foram feitas hoje. Palavra do prefeito municipal de Manaus, Arthur Virgílio Neto, fala sobre esse assunto. Vamos agora falar com o secretário José Arimateia, ele que vai falar sobre essas unidades habitacionais. Secretário, maravilha, obrigado. Prazo de 18 meses para a entrega dessas novas unidades, mas a gente tem mais de 500 aí que já estão com quase 40% da isola. Obrigado, Jardinos. Perfeitamente. Manaus já entregou o Manauara 1 com 784 unidades habitacionais. Assinamos em fevereiro de 2018 500 unidades referente ao Manauara 2 etapa A. E hoje nós estamos assinando o Manauara 2 etapa B com previsão de entrega para 18 meses. Vale ressaltar que o Manauara 2 etapa A, as obras estão bastante aceleradas com a previsão de entrega em torno de 15 meses, ou seja, ano que vem, por volta de julho ou setembro, estaremos entregando o Manauara 2 etapa A. Interessante destacar que não é só casa, né? Vem junto, vem escola, vem UBS nesse projeto? Perfeitamente. O Ministério das Cidades, em parceria com a Prefeitura de Manaus, também vai liberar um recurso na ordem de 6% do valor da obra, né? Do valor da obra do Minha Casa Minha Vida, ele disponibiliza 6% do valor da obra para os equipamentos públicos, que no caso nós vamos construir escolas e UBSs lá no Manauara. Nós temos na realidade 6 projetos em andamento para a construção de 6 escolas e uma UBS. O perfil desse público que vai se credenciar a receber esses imóveis, e qual o cadastro que ele faz? No faixa 1 são as pessoas que ganham de 0 a R$ 1.800. Já no faixa 1,5, que nós estamos desenvolvendo também um projeto em parceria com o Ministério das Cidades, são pessoas que ganham acima de R$ 1.600 até R$ 2.600. Portanto, o cadastro foi feito já, inclusive nós temos um banco de dados bastante recheado e essas pessoas que serão contempladas são oriundas desse banco de dados que nós já temos lá na Secretaria. Muito obrigada, secretário. O secretário José Arimateia, eu vou pedir, só vou tentar chegar até ele aqui novamente para que a gente possa fazer a pergunta. Secretário, rapidamente, estamos ao vivo no portal Amazonas 1. Para as pessoas que quiserem se inscrever, existe essa possibilidade ou não existe essa possibilidade?
As inscrições elas só dão em situações de extrema necessidade. Exemplo de um evento fortuito, um barranco que deslizou e etc. Porque nós já temos um banco de dados com mais de 100 mil inscritos e as pessoas que serão contempladas, elas serão oriundas desse banco de dados. A maioria das pessoas que de fato precisa de unidade habitacional na cidade de Manaus, a maioria já estão inscritas. Já teve uma inscrição, 100 mil já estão nesse banco de dados e essas pessoas que você é contemplada, a não ser que tenha uma situação extraordinária. Perfeitamente, é exatamente isso. Essas inscrições, elas aconteceram em massa em 2012, quando a Secretaria de Habitação foi criada pelo outro governo municipal. E desde então a gente faz algumas inscrições baseado em situações de algum evento que acontece, algum deslizamento, algum evento fortuito que acontece na cidade de Manaus. O investimento do Ministério das Cidades de R$48 milhões para essa construção. Vai ter uma mudança aí de presidência. Existe a possibilidade de esse recurso não vir para Manaus? Não, o recurso já está garantido dentro da Caixa Econômica. O contrato, quando é assinado, o recurso já está garantido. Portanto, na realidade são R$82 milhões que já estão garantidos, referente a Manauara 2 etapa A e ao Manauara 2 etapa B. São duas etapas, que somando as duas etapas dá exatamente R$82 milhões e a Prefeitura de Manaus, por sua vez, entra com o terreno que está avaliado em torno de R$12 milhões. Secretário, muito obrigado, parabéns aí pelo trabalho. Vamos continuando acompanhando todas as informações relacionadas à construção dessas unidades habitacionais. Então, acompanhamos aqui a assinatura do prefeito de Manaus, Arthur Virgílio Neto, junto do ministro das Cidades, o Alexandre Baldi, aí da assinatura desse contrato que visa construir 500 unidades habitacionais no conjunto Cidadão Manauara 2, etapa B, localizado no bairro de Santa Teovina, na zona norte de Manaus. Como o secretário José de Arimatéa, secretário municipal de Habitação e Assuntos Fundiários, falou, já tem mais aí de 100 mil pessoas cadastradas no banco de dados da secretaria, que essas pessoas que vão ser contempladas aí por ordem, na verdade, de renda. E, por enquanto, não tem possibilidade de novas inscrições. Mas essas inscrições podem ser abertas porque elas estão suspensas, segundo informações que nós obtivemos com a Secretaria Municipal de Habitação e Assuntos Fundiários. Todas as informações sobre a assinatura desse contrato, sobre todas as informações detalhadas sobre este assunto, sobre as unidades habitacionais, como é que está o andamento, porque já tem aí, a unidade habitacional já está sendo construída. A previsão é que até outubro do ano que vem ela seja entregue para a população, mas aí ouvimos da palavra da construtora responsável por essa construção que eles devem antecipar para maio do ano que vem. Com imagem de Jorge Albuquerque, reportagem de Thiago Ferreira, Portal Amazonas 1, informação com qualidade.